Nós apreciamos bastante porque raramente são igrejas de ministérios que concordam com esse aspecto, a saber, soar a trombeta, alertando o povo de Deus a respeito da vinda do Senhor. Então fiquei muito feliz por ver que tem muitos homens de Deus que veem as coisas conforme estamos a ver, sabendo que quando um casamento está próximo numa família, é a mensagem do dia e toda a família que fica incentivada para poder falar a respeito do casamento. Já que nosso casamento com o nosso esposo Jesus está próximo, deveria ser um dos temas principais nos nossos encontros, a saber, nas conferências, convenções bíblicas, seminários bíblicos e inclusive até os cultos também. Deveria ser a mensagem principal do culto, preparar a esposa ao encontro do esposo. Em 2 Timóteo 3, 1 até 5, a Bíblia declara que nos últimos tempos surgirão tempos difíceis que nós chamamos de tempo de escuridão, em que o mal parece prevalecer sobre o bem. Mesmo logo no princípio, no Antigo Testamento, o maior obstáculo dos verdadeiros profetas eram os falsos que se encontravam no terreno trabalhando com ele. É isso que nós estamos a enfrentar nesses últimos tempos. Há muitos falsos, muitas falsas mensagens, muitos falsos apóstolos, muitos falsos evangelistas, doutor, pregador, pastores. São eles que estão nos dificultando a propagar o evangelho da boa nova do reino do Senhor. Essa escuridão fez com que as pessoas estão se apegar mais nas coisas do que se apegar na própria pessoa de Deus vivo. As pessoas estão atrás dos milagres em vez de buscar o fabricador dos milagres. As pessoas estão atrás dos dons espirituais em vez de buscar o doador dos dons. As pessoas estão atrás da prosperidade em vez de buscar o dono da prosperidade. Uma palavra de carinho e de amor, de encorajamento quanto ao reverendo Neves, pelo trabalho, pela revelação que ele recebeu de soar a trombeta, alertar o povo de Deus a respeito da vinda do Cristo, a declarar palavras de bênção, de encorajamento, para continuar mesmo nesta frequência, porque há muitos homens de Deus que preferem massagem do que mensagem. Mas ele preferiu alertar o povo de Deus, despertar a igreja do Senhor a respeito da vinda do nosso Deus. E muito fortalecimento e encorajamento a este homem de Deus. Tenho muita consideração para ele, para continuar a operar mesmo nesta frequência.